tudo bem com vocês? Hoje vamos iniciar mais um vlog. E hoje vai ser um vlog bem legal, porque a gente vai fazer a revelação do sexo do baby, tá? É uma revelação bem intimista, que é aquela revelação, não sei se vocês já viram, mas tá bem famosa por aí, que é a revelação do bolo, né? A pessoa coloca a taça e aí sai a cor, né, rosa ou azul no recheio, e aí vai descobrir o sexo do bebê. Então é assim que a gente vai fazer aqui em casa mesmo, bem caseiro, bem assim, só pra nós, e vocês vão ver também, né? Então assim, é pra nós primeiramente, mas depois pra vocês. Então, a gente vai buscar o bolo, vamos contar um pouquinho da rotina de ontem, porque a gente começou os preparatórios tudo ontem pra hoje, né? Ontem mesmo a gente poderia ter gravado um vlog, porque ontem foi cheio das emoções aqui, mas ontem tava tão na correria, uma bagunça aqui em casa, a gente acabou não gravando. Mas eu fui ontem no salão, tava precisando, desde que eu cheguei de Porto Seguro, meu cabelo tava bem ressecado às pontas, e como que eu tenho mania de ficar cortando meu cabelo sozinha? Ele tava todo torto, então eu achando que as pontas estavam ressecadas e finas, mas tava, ele era torto mesmo. Aí eu cortei as pontas, foi uns dois dedinhos de cabelo, então nem cortou muito, mas já fez uma diferença boa, deixou ele bem cheio, bem bonito. Aproveitei pra hidratar, porque desde que eu botei de Porto Seguro, realmente meu cabelo tava pedindo uma hidratação, e escovei ele pra hoje, né, pra ficar bonitinho pra hoje. Então foi isso, e a gente fez os docinhos também, porque a gente vai montar uma mesinha só com o bolo, aí a gente comprou as decorações, vou mostrar aqui pra vocês, porque eu tenho que levar pra confeiteira, né? A gente comprou as decorações na Shopee e fizemos os docinhos. Aí os docinhos a gente também comprou os carimbinhos, também tudo na Shopee, foi tudo bem baratinho, aí a gente vai só buscar o bolo agora. Aqui os docinhos, o Everton fez, e a gente foi moldando depois. Colocamos os carimbos, olha que gracinha, eu vou mostrar pra vocês os carimbos, mas só o do Gil, tá vendo que faltou o L. O restante veio tudo perfeitinho, olha, a chupetinha, tem a mamadeira, boy, tem a interrogação, e aí o Gil faltou o L. Aí a gente fez aqui bem provisório mesmo, mas não ficou tão bonito assim, mas tá bom, né? E a gente fez esse daqui diferente, ó, que gracinha. Aí a gente vai colocar na mesa depois. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. A gente comprou as duas anilinas no supermercado mesmo, o rosinha e o azul. Aí esses carimbinhos, eu achei eles tão bonitinhos. Aí a gente comprou na Shopee. A gente só não tinha observado que realmente o Gil, ele tinha... E daqui é o boy, esse daqui é o Gil. Não tem o L, ó. Mas eles são muito bonitinhos. E realmente carimbam bem, tá? E a gente comprou as forminhas tudo aqui no supermercado mesmo. As forminhas, deixa eu mostrar aqui. A gente comprou as branquinhas, pra não ter que ficar comprando um monte de forminha, a gente comprou só as branquinhas, porque a gente não ia utilizar todas, né? Era só pra fazer um charmezinho na mesa. Olha, gente, veio tudo na caixinha. Esse aqui é o topo do bolo. Aí vem os adesivos, mostrando que era uma coisa frágil. É bem embalado. E eu achei tão bonitinho a forma que eles embalaram, que eles colocaram como se fosse um presente. Aí eles colocaram nesse pacotinho aqui de coraçãozinho. É, mandaram um docinho também. E aí o docinho, na hora que abriu, eu já comi, né? Aí veio tudo com a decoração deles. É desse local aqui, ó. Super recomendo, porque eu achei muito bonitinho, muito bem feito. E eles mandaram no dia seguinte. Eu falei que eu precisava com urgência. E eles mandaram no dia seguinte. Aí vem essas caixinhas escrito baby, que dá pra colocar no bolo, só que a gente não sabe se vai colocar no bolo, porque a gente pediu um bolo pequeno, porque era só pra nós dois, não fazia sentido comprar um bolo grande. Tem essa parte aqui que é pra colocar no bolo na lateral, menino ou menina, e eles fazem personalizado também, tá? A gente ia colocar o nome do bebê, só que aí preferimos deixar menino ou menina mesmo, porque a gente tava na dúvida no nome de menino. E aí vem, aqui ó, o papel da bala tá até aqui. Aí vem a do menininho, que ele coloca na lateral. Olha que gracinha, gente, olha os detalhes. É um lacinho mesmo. Vou até guardar isso, porque eu achei a coisa mais linda do mundo. E tem da menininha. Aí o da menininha fica em cima do bolo, que ele vai espetar. Tem o canudinho. Olha isso, os lacinhos. Coisa mais perfeita, né? E veio muito bem embalado. Vou até colocar aqui de novo, porque eu vou levar aqui pra entregar pra confeiteira, pra ela poder fazer, pra ela colocar em cima do bolo. Olha a situação, o tamanho que tá já. Que
cresceu bastante, viu? Cresceu assim, do nada. Tava pequenininho e aí foi e cresceu. E esse top aqui, gente, é lá da Shein que eu comprei. Veio um kitzinho que ele é pra gestante, né? Super confortável, dormi até com ele. Uma delícia. Aí eu comprei outras roupinhas, vou gravar um vlog. Um vlog não, um vídeo só mostrando as roupinhas que eu comprei. Não foram muitas, por causa da questão da taxação. Aí a gente vai comprando aos poucos. Mas o que eu comprei eu já vou mostrar pra vocês. E aí quando eu comprar mais eu vou mostrando, tá? Quando a gente tá confortável, a gente não quer nem trocar de roupa, né? Mas tudo bem, coloquei esse macacãozinho, que eu tenho ele há anos. Anos e anos e anos que eu tenho esse macacão. E ele é muito confortável, e tá até confortável na gestação, ó. Ele é prático, só coloca ele pronto e sai, né? Coloquei meu chinelinho, que é pra falar... Pra não colocar qualquer chinelinho, né? Deixei um bonitinho, só pra ir lá. Vamos lá buscar o bolo. Porque tem gente que tá ansioso aqui pra saber com quem que a gente conversa. Olha a situação desse cachorro. E ele tomou banho, viu? Mas ele não consegue ficar um minuto arrumado. Olha a situação. Né, Flox? Isso aqui é tudo bagunça deles, ó. Que a gente tem que limpar antes de fazer a revelação. A gente vai deixar limpinho essa casa pra ficar bonitinho, organizado. A Lili tá aqui. Ali, alguém catou a camisa do Everton e tá ali, ó. Olha quem tá ali. Ah, meu amor. Olha isso. Olha o olho dessa princesa. Onde você tá indo? Onde que você está indo? Eu coloquei aquele vestidinho do ano novo. É um vestidinho lá da Shein, que ainda tá servindo direitinho. Fiz uma maquiagem super simples, só pra sair decentemente nas fotos e no vídeo, né? E aí a gente limpou a mesa aqui só pra colocar o bolo e os docinhos. A gente colocou essa ring light pra ficar mais claro. E essa daqui também, que essa daqui tá com a falha aqui nas luzes. Mas deixamos o máximo possível pra ficar claro e sair um vídeo bem bacana aqui. Gente, olha que gracinha como que ficou o bolo com o topo. Ele deu uma pequena deformadinha aqui, mas filmando dessa forma assim nem aparece, né? Porque eu coloquei na geladeira e a geladeira ficou baixa pro ursinho ali. Aí a gente colocou os docinhos. A gente acabou fazendo mais de menina, porque tinha mais massa. Colocamos aqui na frente esses que tem as duas cores, aqui do menino, da menina. Gente, eu achei esse bolo tão bonitinho, com essa decoração, é a coisa mais linda. Ai, Jesus. Deixa eu baixar. Vamos posicionar primeiro. Calma aí, não esperta não. Ai, meu Deus. Pode? Vai, bora. Traga, olha pra mim. Vai. Dá licença, vai. Fala pra mim. Vai, esperta que ele tá perdido. Minha menina, meu Deus.
Quer dizer que agora, vou ter cabelo pra pagar com a duas. Vai ter gente pra fazer unha com você. Minhas meninas, vem cá. Ai, meu Deus do céu, essa menina. Ai, meu Deus. Meu menino, amor. Ai, Jesus. Eu acho que a gente não mostrou direito. Mas é rosa, gente. É rosa, menina. Oh, e as meninas? Eu amo vocês. Te amo, tá? Te amo. Eu me amo, Maia. Ai, Jesus. Eu preparo um vídeo pra enviar pro pessoal. Viu, meu? Vai ser bonitinho. Olha aqui, ó. É uma menininha. Não sei se deu pra ver no outro vídeo que a gente gravou. Ai, mas olha o bolo. Uma menininha. E a gente já chorou. Olha o estado da camisa dele. A roupa toda. Gente, olha isso. A maquiagem. Olha isso. Passei maquiagem só pra ficar toda. Olha aqui a maquiagem toda escorrendo, gente. Tô parecendo uma palhaça. Papai de menino. E as meninas. Jesus amado. Eu vou até experimentar o bolo, gente, pra ver se tá bom. Porque nó. Foi tão chororô. Olha isso. Muito bom. Olha que perfeição esse bolo, gente. Não sei se dá pra ver daí. Agora com a maquiagem mais ou menos, né? Que eu dei uma limpada aqui. Né, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Na torcida, basicamente, tava pra menina, né? Algumas pessoas chutaram o menino. Mas a minha mãe tinha certeza absoluta que era menina. Tanto que... Eu acho que... Quantas semanas que eu tinha quando eu fiz o último ultrassom? 12? 12, quase 13. É, eu tava com 12 semanas, agora eu tô indo pra 16. E aí eu fiz o ultrassom. Minha mãe já tinha falado, olha, eu acho que é menina, eu tenho certeza que é menina, eu tenho certeza que é menina, já tinha falado isso. E aí eu contei assim pra ela, nossa mãe, a gente não conseguiu ver o sexo do bebê, porque o bebê, ele estava com a perninha cruzada, ele tava sentadinho. Aí ela falou assim, essa sua menina, viu, é muito preguiçosa. Ela ficava sempre falando menina, como se ela tivesse certeza absoluta que era uma menina. E aí, ontem... Ela me mandou um áudio falando assim, minha filha, sonhei que você vai ter uma menina. Eu tenho certeza que é uma menina porque eu nunca erro. Pode ter certeza que é uma menina. Vai, espera, quando você revelar, você vai ver que é uma menina. Aí eu ri, né? Achei bonitinha a forma que ela falou. Aí hoje, quando eu tava voltando da boleira, tava no carro, ela mandou um áudio. Aí nesse áudio falava assim, minha filha, comprei 2 presentes pra sua menininha, coisa mais linda do mundo. E eu nem tinha falado pra ela o sexo, porque eu nem sabia, eu não tinha, eu tava trazendo o bolo pra cá, né? Então, enquanto minha mãe realmente, ela adivinhou certinho. Ela adivinhou que eu tava grávida, porque ela sonhou com isso, e sonhou que eu tava esperando a menina. Acertou ela na mosca. É claro que a gente tem que arrumar aqui, né, gente? Vamos arrumar a cozinha e tudo. Mas vou mostrar o almoço. Arrozinho, aí tem arroz com ervilha, milho, cenourinha, abóbora, quiabo, linguiçinha e carne cozida que aí ele colocou no forno. E ela deu uma tostadinha, né? Esse aqui é o nosso almoço. Feito pelo Everton. Everton que fez. Gente, eu não sei nem em que momento eu parei o último vídeo, né? Mas a gente almoçou, aí eu fui no centro e comprei esse sapatinho porque eu queria fazer uma surpresa pra minha mãe. Porque ela já sabia que era menina desde o início, ela tava prevendo que ia ser uma menina. E ela sempre, quando ela falava do bebê, ela já falava como se ela estivesse falando de uma menina. Então, assim, a gente fez o ultrassom, eu tava com 12 semanas, acho que eu já contei isso no vídeo pra vocês. E ela falava que era menina, ontem ela mandou áudio pra mim falando que sonhou que era uma menina. Então, assim, na cabeça dela, ela tinha certeza que era uma menina. Então, eu fui no centro, bem rapidinho, e comprei esses sapatinhos aqui pra ela. Vou mostrar pra vocês, que é a coisa mais lindinha do mundo. Olha que fofo, de lacinho. Comprei esse, aí veio a toquinha, e também veio os pazinhos de luvas.
E aí eu fui lá, porque ela falou assim, depois você passa aqui, porque eu comprei umas roupinhas pra ela, pra sua menina, coisa mais linda do mundo. E eu nem sabia ainda, não tinha revelado se era uma menina. Eu tava buscando o bolo, falei, mãe do céu, eu não sei se é menina ainda, imagina se for menino. Ela, não, minha filha, não se preocupa, é uma menina, eu tenho certeza, eu sonhei que é uma menina. Aí ela comprou duas roupinhas, aí como que eu fui na loja comprar o sapatinho pra fazer a surpresa pra ela, eu vi umas roupinhas lá, eu queria comprar uma roupinha, acabei comprando duas, né, porque... Eu vou mostrar pra vocês coisa mais lindinha do mundo, do mundo. Aí depois, mais pra frente, a gente vai comprando as roupinhas na quantidade certa, porque a gente sabe que roupa de bebê perde muito rápido, né? Então não quero comprar muita coisa, quero comprar o básico, o essencial pra ela, pra também não ficar lotado de coisa que depois, no final, não usar basicamente nada, né? Então vou mostrar as que eu comprei, coisa mais perfeitinha do mundo. E a minha mãe já tá toda animada, né? Eu cheguei lá, falei, brinquei com ela, que era um menino. E ela olhou assim, meio tipo assim, não, não acredito, sabe, meio decepcionada no sentido de que ela errou, sabe, mas aí quando ela viu o presentinho, viu que era uma menina, ela falou assim, eu sabia, tinha certeza, falei pra você que era menina, mas eu vou mostrar aqui pra vocês, porque eu tenho que arrumar essa casa, tá, me deu uma bagunça por causa de mais cedo, tenho que arrumar e descansar, então deixa eu mostrar pra vocês que tá a coisa mais linda do mundo. Olha, essas duas aqui... Foi minha mãe que comprou. Ela comprou esse, mais rosinha escuro. Eu achei tão bonitinho. E aí ele tem os pezinhos que tanto que deixa abertinho, quanto que fecha, né? Você consegue fechar assim. Aí ela comprou essa. E essa daqui também, que é bem escrito, sou da vovó. Aí. Vê se não vai ser uma criança dengada. E também tem os pezinhos. Aqui foi minha mãe que comprou. Aí vou mostrar as que eu comprei. Eu peguei essa daqui, que eu queria pegar só uma que fosse abertinha assim, ó. Essa daqui, se eu não me engano, é tamanho G. Essa daqui é a maiorzinha, então ela vai caber quando ela tiver maior. Aí eu achei ela tão bonitinha, com esse rosinha clarinho. Toda meiga, com os lacinhos. Eu achei muito lindo. E por fim... Eu comprei essa branquinha, a mulher até sugeriu que seja roupinha de saída da maternidade, né? Só que ela é um tamanho P, não é pra recém-nascido. Se ela nascer grandinha e couber, dá pra levar, né? Aí, olha que fofo. Toda delicada, assim, ó. Babadinho, com florzinha aqui, ó. Ai, gente, achei a coisa mais lindinha do mundo. Tem todos esses detalhezinhos. Comprei aqui na minha cidade mesmo, tá? As duas. Junto com os sapatinhos que eu já mostrei pra vocês. E aqui, ó. Que bonitinho. Os sapatinhos branquinhos. Daqui era o presente da minha mãe que ela acabou mandando eu trazer, né? Pra poder deixar aqui pra baby usar. Aí vem a touquinha e as luvinhas. Olha que bonitinho. Olha o tamanhozinho disso, gente. Estou aqui. Eu falei que eu ia arrumar a cozinha. Comecei a arrumar e falta algumas coisinhas porque, gente, vida de gestante é uma loucura, viu? Porque eu tô com uma cólicazinha e uma queimação, que é normal, né? E não contei pra vocês, mas eu comecei o Pilates, né? Eu trabalho em estúdio de musculação. Por isso que quando eu gravo treino, né? Pra quem me acompanha no Instagram e tal, vê que a academia sempre tá vazia. Porque eu trabalho dentro de um estúdio de musculação. Então eu consigo treinar no horário que não tem ninguém. Que aí eu gosto, por isso que eu acabo gravando. Fica mais fácil pra mim gravar. E lá também tem um estúdio de Pilates. E a gente já queria começar o Pilates, só que a gente tava esperando a gente ter condição pra poder pagar. E no final não tô pagando nada. Graças a Deus, o dono do local onde que eu trabalho é muito gente boa. E liberou que eu fizesse o Pilates lá de graça. Aí eu comecei na terça-feira. Só que, sabe quando você vai conversando e esquece de quantas séries você tem que fazer, de quantas repetições? Foi exatamente isso. Eu tava fazendo um exercício lá que eu perdi as contas de quantas repetições eu fiz. Eu acredito que isso estimulou muito a musculatura da minha panturrilha. E ela tá travada. Travada, tá doendo muito a panturrilha. E amanhã eu vou fazer de novo. Amanhã eu marquei. A ideia é fazer 3 vezes na semana Pilates e 4 vezes a musculação, né? Aí amanhã eu vou fazer musculação, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vou fazer amanhã, às sexta, eu vou olhar o horário de como tá meus pacientes, minha agenda, né? Na sexta eu sei que eu atendo sábado e domingo, porque eu não fui nos outros dias pra fazer 4 vezes na semana.
E aí eu tava com a perna muito doendo, né? Comecei a arrumar a cozinha, parei um pouquinho pra descansar, dormi à tarde, porque, gente, qualquer horário, qualquer segundo que a gente tem pra descansar, a gente vai descansar. E agora estou aqui. Aí eu voltei, arrumei mais um pouquinho a cozinha, não terminei ainda, e agora estou aqui de frente pro computador, porque eu ainda tenho que trabalhar, tenho que entregar a consultoria, né? Porque além do meu trabalho presencial, eu também tenho meu trabalho online. Tanto de consultas online e também a consultoria nutricional, né? Que é uma consultoria exclusivamente para mulheres, que eu tenho junto com uma parceira minha, que é personal. A gente faz uma consultoria de dieta e treino, né? Exclusivamente para mulheres. Então, eu tô aqui montando a consultoria e esperando o Big Brother começar, porque eu tô viciada em Big Brother. Eu deveria parar de assistir um pouco, porque eu acho que assim eu acordaria mais disposta. Mas é difícil, isso tá demais. Bom dia, gente. Hoje já é quinta-feira. Eu esqueci de encerrar o vídeo com vocês porque eu dormi. É a vida de uma gestante, eu só dormi, né? Então acabei esquecendo de finalizar o vídeo, mas basicamente o vlog foi pra mostrar um pouquinho da revelação, que foi muito lindo, foi muito emocionante. A gente gravou lá pro Instagram em outro ângulo, tá? Pra quem quiser ver, vou deixar o arroba aqui passando pra vocês irem lá, mas vou deixar o link do vídeo também aqui na descrição pra vocês irem lá e assistir, tá? Tá muito lindo, muito emocionante, foi melhor do que a gente imaginou que seria. É totalmente caseiro, sabe? A gente tinha planejado fazer com fotógrafo e tal, mas realmente saiu muito melhor do que a gente estava esperando. Hoje já acordei, já tomei meu cafezinho. Acabei não gravando pra vocês porque foi tudo assim muito na correria, né? Ainda mais tava chovendo, eu tinha que sair rápido pra poder ir fazer o Pilates. Já fui fazer o Pilates. Vou mostrar aqui pra vocês. Coloquei até roupinha. Não, ignora essa bagunça, que como tava chovendo, aí eu deixei a minha capa de chuva ali e aqui a gente ainda tem que arrumar, né? Mas eu coloquei essa roupinha, esse topzinho, que eu comprei, se não me engano, aqui mesmo na minha cidade. Esse daqui é uma calça da DLK, que eu uso até hoje. Olha que ela é muito antiga, tanto que ela já até perdeu um pouco a coloração, mas eu uso ela até hoje. Apesar de ter perdido a coloração, porque ela era muito mais bonita antes, né? Era um azul muito mais escuro. Só que ainda eu gosto muito de usar ela. Aí tá aqui a barriguinha. Eu fui desse jeito, de top e tal, porque chega um momento, né, na gestação, a gente fica um pouco incomodada com o nosso corpo, até porque o nosso corpo, ele vai modificando. E aí eu perdi muita massa muscular no corpo, eu emagreci bastante. Não que eu tinha pernão, bundão, nem nada disso, não. Eu sei muito bem onde que eu tinha, que era bem pouquinho. Só que, realmente eu emagreci muito mais. Então, o pouco que eu tinha, eu perdi. E aí, até pelo fato da frequência dos treinos, né? Eu não tô tendo tanta frequência como eu tinha antes. Por causa de cansaço mesmo, eu acabo dormindo. Por isso que no Pilates, mesmo chovendo, eu tento ter essa disciplina de ir. Mas é a segunda vez que eu tô indo no Pilates, tá? Eu comecei essa semana. Mas eu quero tentar hoje na musculação. Vou só esperar a chuva passar pra poder ir. Só que realmente, usar roupa de academia hoje em dia me dá um desconforto, eu fico muito incomodada. Ainda mais porque o Pilates que eu faço é exatamente em uma academia que eu trabalho. Então, eu fico desconfortável porque eu tô me expondo, né, o meu corpo, o meu físico, para vários pacientes. Então, isso que me incomoda. Mas eu sei que é uma coisa assim passageira, mulher tem essa questão da autoestima mesmo, a gente sabe que é um período, é uma fase que vai passar, mas não dá pra negar que mexe assim com a nossa autoestima, né? Mas enfim, a Maís tá aqui, 16 semaninhas, completou hoje, crescendo aí a barriguinha, mas a mamãe tá tentando se manter o máximo possível ativo, né? Pra ela poder também ter muita saúde e a mamãe ter saúde. Quanto mais saúde a mamãe tem, a bebê também vai ter, né? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar a revelação, tá bom? Foi muito lindo, muito emocionante. E é isso.